4 anos desempregado já. Precisa ser urgente de faxineira para limpar 15 quartos por R$60. Profissão repórter, o desemprego. A empresa, de uma hora para outra, dispensou todo mundo. A informalidade. Eu nem sei quanto que é minha renda é conforme eu ganho. E as vagas sem jornada fixa, os reflexos da nova lei trabalhista. A gente preferia trabalhar todos os dias, né? Mas enquanto não surge uma oportunidade. Quarta, depois do futebol, no Profissão Repórter.